Olá, muito boa tarde. Segunda-feira, dia de trabalho dobrado, mas ó, eu confesso para vocês, estou muito feliz hoje de fazer mais uma live aqui pelas redes sociais do Jornal do Oeste, que estou recebendo uma figuraça, um grande amigo, Wilson Santos. Boa tarde, seja bem-vindo ao Jornal do Oeste. Milagre, né? Milagre, primeira vez que você vem aqui. É um prazer estar aqui, é coisa do Mauro. Coisa do Mauro. Aliás, o Mauro está aqui, né, Baixa Renda? Boa tarde para você também. O Mauro é uma pessoa que cativa a gente. Está sempre em Foz do Iguaçu e sempre prestigiou. Ele conhece o Rafaim, o show do Rafaim antes de entrar no Guinness e após entrar no Guinness, que foi um mudou a qualidade assim da água para o vinho. E nada do que vir prestigiar, né? Ele e prestigiar Foz do Iguaçu, que dia 10 agora Foz do Iguaçu está completando 105 anos. 105 e nós queremos dizer parabéns a Foz do Iguaçu por 105 anos, é uma jovem senhora que segue no caminho do desenvolvimento. Tem muita coisa aqui para fazer, mas se a gente não começa a fazer no nosso bairro, nossa família, na empresa que a gente trabalha, dificilmente vai conseguir chegar ao êxito. E também dia 6 agora é aniversário da Rafaim Chascrea Show, da unidade da Avenida das Cataratas, porque o Rafaim está em Foz do Iguaçu desde 1959. Mas a unidade da Avenida das Cataratas... Com o hotel, Wilson? Com, na verdade, começou com gastronomia. Gastronomia. Um armazém de cego molhado, uma churrascaria. E eu era o Palácio da Costela na época, Churrascaria do Pampo, Churrascaria São Cristóvão, depois Rafaim Churrascaria Campestre e depois Rafaim Churrascaria Show, que é na Avenida das Cataratas. Que é na quinta-feira agora. É, o Mauro até tá, eu estava assistindo o programa do Mauro lá na RIC, hoje é o dia da RIC aqui, né? Fazer um merchan pro Mauro. Ele falou que tem que fazer porque ele está precisando de audiência. Eu estava ouvindo lá o programa, vendo o programa, 38 anos, 38 é isso? 38 anos. De show. Na Avenida das Cataratas, o show começou desde 1959 já. Ele começou com um grupo paraguaio, depois um grupo boliviano, juntaram os dois, aí foi crescendo da forma que é hoje. Eu vou fazer uma pergunta que é bem discreta, mas eu preciso fazer. Dos 38, você está lá há quanto tempo? 40? Vou fazer 30 anos agora lá. Porque ó, eu já fui lá na Rafaim várias vezes, fui na hora do almoço, fui à noite... E o Wilson, quando ele está em Foz, né? Aliás, ó, eu quero que a Aline e a Jéssica mostrem aqui, vamos por ordem aqui, eu vou inverter, hoje vamos primeiro para os meninos, né, que nós estamos em minoria hoje, como é que é? Alexis, Stephanie, Joyce, Alejandra, Paula, Alejandra de Donelis, de Paraguai, muito bem, bem-vinda cá. Aliás, ó, vocês viram, né, que estamos muito bem acompanhados hoje. Ô Wilson, eu já fui lá várias vezes e todas as vezes que você está em Foz, né? Porque é difícil você parar em Foz, né? Eu nunca vi um homem que viaja tanto. Você consegue viajar mais que o Mauro, cara. O que acontece é que o meu diretor, ele falou, Wilson, eu vou dar 6 férias por ano para você, 6 semanas. Eu expliquei para ele que 6 semanas dá 48 dias. Aí ele falou, não, é 6 semanas igual ao escritório, você trabalha de segunda a sexta-feira, e os 5 vezes 6, 30. Daí eu falei, não, então vou pegar meus 30 dias de férias e os feriados, então vou pegar em folga também, que daí completa 6. Tá certo. Mas o meu gerente geral, como ele conhece muito bem, falou, não, você vai tirar só 30 dias de férias. Ô, Wilson, claro que a gente tá brincando e tal, mas é uma responsabilidade que você tem de fazer, eu sempre brinco, né, que... Tem quem precisa afinar o piano para alguém tocar. E você afina esse piano com muita maestria. Não é fácil. Quantas pessoas envolvidas lá, toda a estrutura da Rafaim, porque tem o Iporã Show agora também, né? Não, a churrascaria tem em média 212 colaboradores e aproximadamente 50 artistas. Mas o meu foco principal é a área comercial. É o comercial. Eu vender. É a área comercial principal, porque o show ele vai sozinho. Porque tem uma equipe muito grande que está para organizar o show. Desde costureiras, contra-regras, camareiras, responsável pelos artistas, responsável musicais. Incrível. Teve um dia que não estava coreógrafo, não estava com o musical. O show saiu melhor que outro dia. O elenco faz com maestria. Assim, parece que a responsabilidade aumenta. E quanto essas meninas estão... Quanto tempo eles permanecem no show? Ou vai ficando até cansar? Até que muito artista, quando eu, por exemplo, vai se formando, vai chegando a uma certa idade, após seus 45, 50 anos, que normalmente o pessoal não dança depois dessa idade, o pessoal, por exemplo, a Dirce era dançarina, hoje era a nossa coreógrafa, responsável pelos dançarinos. Bacana. E aí nós tivemos dançarina que hoje é guia de turismo.
nós tínhamos dançarino que hoje estão na televisão. Então, cada um vai especializando. Nós temos a Alessandra aqui com a gente, que é arquiteta. Então, quando ela parar de dançar, okay, bem provável que ela trabalhe com arquitetura. Então, bacana, cada um vai estudando e vai fazendo outras funções também. Muito bem. E os shows sempre, são dois shows por dia, como é que funciona? Nós temos o jantar com o show latino-americano. A casa abre às 19 horas, o show começa às 8h40. Esse show, ele faz uma viagem pela cultura e folclore de 8 países da América Latina. Esse show está no Guinness. É o único show no mundo que faz essa viagem cultural. É o show com mais danças nacionais apresentadas em um jantar show no mundo, não existe outro show no mundo igual a nosso, e é um orgulho para nós estar aqui na região do Oeste Paraná, estar em Foz do Iguaçu, justamente porque Foz do Iguaçu é uma cidade onde a família Rafaim veio do Rio Grande do Sul e alguma cidade, Cascavel, depois chegaram em Foz do Iguaçu. Esse show faz a viagem pela cultura e o folclore dos 8 países, começa às 8h40 e termina às 22h30. Aí nós temos o Iporã. O Iporã show começa às 22 horas e termina às 23h30. Por que esse show? Porque nós temos bastante grupos que têm a meia pensão no hotel. Se eles têm a meia pensão no hotel, o jantar no hotel, eles não iam assistir o nosso show porque fica muito cedo, às 8h40, perderiam um jantar no hotel. E tem, mesmo assim, nós temos grupos que eles tendo jantar incluído no hotel, eles pagam novamente para ir para assistir o show. Para ir assistir, jantar e assistir o show, ou o hotel troca o jantar pelo almoço. Mas agora, a maior parte das operadoras estão comprando só com café da manhã, e o hotel, sabia que o hotel ganha mais se ele não vender incluído? Por exemplo, o hotel vai vender R$40 uma refeição incluída. Ele tira esses R$40. E se ele vender opcional, ele vender por 50, 60, que vai tomar um vinho, fica mais rentável para o hotel. Porque um hotel, ele tem capacidade de atender 500 pessoas, só que o restaurante é capacidade para 200 pessoas. Então, se ele colocar tudo incluído, ele acaba dando tudo novo. Então, bem se vê que você é da área comercial mesmo, né? Temos que vender. Tem que vender. Qual é a capacidade de público lá de vocês? A churrascaria tem 1.500 lugares. Só que imagina, chega uma mesa, um casal, vou de mel. As nossas mesas são compartilhadas, né? Mas o que eu falo, quero ficar sozinha, deixa sozinho. Uma mesa de 4 lugares, chega 3 pessoas, deixa 3 pessoas. Então, a gente tem uma média aí de 25% de lugares que não é ocupado, que fica... Então, nesses casos excepcionais. Mas tem 800 pessoas num salão, outros dois salões que a gente pode juntar e transformar um só, que é o salão do Iporã, onde o pessoal só janta e não tem show. Olha, eu devo dizer que vocês vão ter que corrigir o Guinness. Vocês não têm 8 países, vocês têm 9, né? Porque o Rio Grande do Sul é um país à parte, né? Então tem que considerar isso também. Vou perguntar para as meninas aqui. Vocês dançam, vocês eu vi lá, estavam dançando a do Uruguai, né? Quantas mais vocês têm que decorar é boa, né? Tem que aprender a dançar. De tudo um pouco, a gente tem uma base de tudo um pouquinho, né? De tudo um pouco. Porque as danças são muito parecidas, é isso? A base das danças, elas são mais ou menos parecidas na América Latina, hein? É que a cultura é muito parecida. Cada uma tem a sua particularidade, uma diferença ou outra. E claro que a cultura em cada país é diferente. Então é assim, uma responsabilidade bem grande a gente entrar no palco representando um país, sair e entrar representando outro país. Então, a gente tem a base de todas e tenta fazer tudo isso. E representar bem, né? Fazer o certo. Não adianta fazer qualquer coisa. E quanto tempo vocês têm para trocar de roupa? Entre uma dança e outra? Segundos, né? Tem que ver. Eu imagino, cara, porque... Muito legal. Ó, eu vou pedir, eles apresentaram um show que, aliás, é exclusivo, né? Da Rafaense, esse show do Tango Sobre a Mesa. O Tango Sobre a Mesa, hoje, não existe outro lugar no mundo que faz. Nem na Argentina. Nem na Argentina. Nós começamos, voltamos faz mais ou menos um ano e meio com esse Tango Sobre a Mesa, e agora tem casa que já estão ensaiando para colocar. Já começaram a colocar no salão, querer fazer. Mas isso é bem antigo, mesmo o Tango Sobre a Mesa, só que ninguém fazia, ninguém resgatava. É a mesma coisa que a Lenda das Cataratas. Ninguém falava da Lenda das Cataratas. Então, nós trouxemos o Iporã, teve a ideia em 2010, e em janeiro de 2012 se concretizou o show, inauguramos o show, mostramos a lenda das cataratas e a cultura latino-americana, nesse show do Iporã, que é somente show o pessoal que chega um pouco mais tarde para assistir o show. Ou, por exemplo, o cara foi ver a eliminação do Itaipu, sai de lá 9 horas, chega 9h15 na churrascaria, janta e assiste o show das 10 horas. Daí nós temos um salão de só jantar e passa para assistir o show do Iporã. Show do Iporã. E são os mesmos, vocês fazem um e depois fazem para o outro. Exatamente. Que beleza, hein? Mas as meninas são muito prevalentes. Se perguntar para elas aqui, elas começaram a dançar com 4 anos de idade. Certo, desde pequeno, olha aí. Minhas DJs, hoje eu tô com... Aliás, Dona Aline Oliveira, né? Boa tarde, Aline. Você resolveu aparecer, né?
Que você, ó, tinha abandonado, né, Jéssica? É verdade. Ah, eu esqueci de falar do Motora, né? O Aristides. Aristides. Porque, cara, eu quando o povo vem aqui, aqui o nome do programa chama Programa É Nosso, porque é uma bagunça, vocês já perceberam, né? Aqui não tem pauta, não tem um monte de câmera igual tem na RIC, né? É, aqui o corte de câmera é manual mesmo, né, Aline? É, mas eu gosto sempre, porque a gente aparece, mas tem toda uma estrutura por trás, igual vocês lá. Vocês têm. Tem maquiadora ou não? Cada uma faz sua. Não, é. Não, né? Maquiagem. Olha aí. A gente tem camareiras. Ah, tem a camareira. É que nós padronizamos, nós trouxemos o Marcelino aqui e padronizamos as maquiagens, só que ele virou as costas, cara, e falou, eu já sou melhor do que ele. Ah, boa. Então, falando do Aristides, o Aristides trabalha 9 anos com a gente e ele, assim, é o braço direito da área comercial. Porque toda a comunicação visual nossa, de placa, layout, lona, montagem de stand, é tudo o Aristides faz para mim na área comercial. O meu gerente geral, o seu Codor, já falou, Wilson, o salário dele que vai pagar vai ser você. Boa! Vai ganhar bem, né? Hã? Vai ganhar bem. Ô, meninos, bota um tango aí, eu vou pedir para eles dançarem o tango. Dá para dançar aqui? Não, quer tirar o tapete? Pode tirar. Já arrancamos aqui já. Mas aqui pode tudo. Só não vamos dançar em cima da mesa, pelo amor de Deus, porque essa mesa não aguenta, né? Aí, o Aristides já apareceu aí também, tudo certo. Vamos lá, então. Tem um tango específico? É, tem um tango específico que vocês queiram... Tem, a gente tem música, né? Coloca lá comparsita aí. O quê? Comparsita. Escreve aqui. Nós podemos colocar uma aqui, ó, lá já tem. Tá fácil, ela coloca a música. Olha lá. Mostra lá ali, né? Porque eles acham o Jair Luiz Benka falou, mande aquele abraço aqui. De Jaraguá do Sul, Santa Catarina, ó. Abraços à família Benka aí em Toledo, aqui em Toledo, né? Valeu. Uau, o Benka fazia horas que não aparecia, né? Verdade. Eu confundi ele com o Jair Benk uma vez. Olha aí, ó. Mostra lá, Aline. O pessoal vai. Olha aí, ó. Esse show eles fazem sobre a mesa, né? Espetáculo. Ô Wilson, você dança alguma coisa? Prepara a música de vocês aqui. Ah? Vamos preparar a música de vocês também, da dança uruguaia. É, você dança também ou não? Não, só como. Aliás, eu tô na mesma fase. Por isso que as meninas são magrinhas.
Quantos quilos vocês perdem por show? Ah. Pelo menos tinha uns 500 gramas. Né? Aí, gente, você vai na areia. Nós temos que começar a mudar. Só que a idade já passou. Olha, os dançarinos são todos beltos, a gente vai dançar. Eu, se eu dançar naquela mesa, eu quebro a mesa, com certeza. Não, eu nem perto. Cara, vendo eles dançando aqui, ó. É, primeiro que pra decorar essa coreografia aí, o jeito me embananado na quinta traçada de perna, a gente tinha dado um chute nela. Pisado no pé. Você toma muito pisão no pé? É normal. Aí, ó, tá vendo? Eu vou mandar um recado pra dona Larissa, minha patroa. Tá vendo? Ó, pisão no pé é normal. Não dá. E aí, tem as meninas que apresentaram a dança uruguaia. Pronto aí, Aline? Aline vai... Ó, o Jair Benka mandou um aplauso aqui. Ah, tá aqui já. Então, vamos lá. Aqui, deixa eu devolver o celular. Aqui, Jéssica, pega o celular. Esta é uma dança que está no Guinness também. Está no Guinness. Está no Guinness. A dança do Uruguai. São duas danças. A dança do candombe faz parte da... Que é o nosso candomblé. Descendência africana já na cultura latina. Exatamente. E ainda, né, viu, isso é importante frisar o seguinte, que você, além disso, tem a churrascaria, né? Eu digo que a churrascaria é o complemento da dança, que a atração é a dança. É um conjunto, né? Deixa o Mauro permitir, Mauro, vamos falar da promoção aqui. Vem cá, pode vir. Nós tivemos a ideia de lançar a promoção durante o programa do Mauro mesmo, e o meu diretor depois, provavelmente, ele vai me cobrar resultado. Que até a final, porque é aniversário da Rafaim Churrascaria de Foz do Iguaçu, mês de junho, nós vamos estender para os 65 municípios que a RIC tem o alcance, nós vamos cobrar só o valor de jantar, vamos dar cortesia do show, para que as pessoas até final de julho vão conhecer o jantar com o show latino-americano de nossa casa. Bacana, inclusive foi uma menina de Medianeira, né, Mauro? Que... Sim, boa tarde, né, seu Mauro? Boa tarde, tudo certo? Eu acho que eu já dei tanto boa tarde. É que é o seguinte, você fica me colocando nas frias, e hoje eu te coloquei, apareceu aqui pela primeira vez, você nunca apareceu no nosso programa. Apareci sim, não. Ali no estúdio novo não, mas no outro sim. No outro sim, aqui não. Normalmente esse horário não tem live, esse horário que eu tô voltando da TV, então é por isso. E eu chego cedo aqui e já começou. Quando eu saio, já acabou. Ó, mas é importante fazer o seguinte. Quem não conhece a Rafaim Churrascaria Show, vale a pena conferir. E claro, aqui foi uma... A gente improvisou aqui, né? Porque lá tem toda uma estrutura e tal. Eles fazem esse tango sobre a mesa. As meninas do Uruguai tem mais. Tem os meninos lá também e tal. Enfim, realmente é um espetáculo. Eu já assisti lá umas 4, 5 vezes. Não me canso toda vez que vou à Foz. E dá certo. Aliás, quero agradecer aqui ao Vils, que sempre nos atendeu muitíssimo bem. Toda a equipe lá, sempre 100%. Não estou aqui puxando saco de ninguém, até porque não preciso. Mas realmente, todas as vezes que fomos lá, foi um show maravilhoso.
E todas as vezes fomos muito bem recebidos. Então, te agradecer aí, porque não é fácil, obrigado, né? Obrigado você. E toda a imprensa do Oeste que queira ir em nossa casa, entrar em contato com a gente, é um prazer imenso sempre receber o pessoal da imprensa em Foz do Iguaçu. Quanto mais gente mostrando a realidade que acontece em Foz do Iguaçu, o Mauro é um cara que sempre mostrou a realidade, diferente é uma coisa certa e tá errada. Ele sempre mostrou a realidade que acontece, e é isso que a gente precisa, sempre notícias boas. E é bacana que é pertinho, né? É pertinho. Tá do lado, né? E como eu falei no programa hoje lá no Ver Mais, é assim, as pessoas quando falam, tô ainda assistindo a churrascaria, eles, mas de novo, Mauro, você não cansa, é sempre a mesma coisa, a gente não é a mesma coisa. Cada dia que você vai a uma apresentação nova, é um turista novo que sobe no palco interagir com o público, é um figurino que muda, é um bailarino que às vezes falta, é outro que tá no lugar. Então sempre é uma coisa legal, é aquela coisa do improviso e legal que você vai acompanhando. Aí você fala, acho que aquela cena ali, olha, não tá faltando a pessoa. Ui, será que a pessoa tá detestada? Será que ela viajou? Então, o Mauro legal. Falou uma coisa, a última vez que eu fui a Foz, até ajudei lá na recepção lá, o teu metro tava lá atendendo e tal, e a menina da recepção, chegaram duas russas, eu não falo nada em russo, né? Pelo amor de Deus, mas essa interação com outros povos é muito bacana, né, Vils? Não, é muito bacana, porque você mostra o que é integração, que o latino-americano, ele recebe bem. O europeu muitas vezes não tinha isso, agora eles começaram a receber bem também, tratar bem o turista. E o latino-americano faz muito bem isso, faz muito bem, tem bem de berço essa atenção. Legal. Para liberar vocês, curiosidade, vocês erram as coreografias, evidentemente, né? E aí boa, né? Não é que erram, né? São pequenos deslizes, igual a gente aqui de vez em quando. Aí faz o quê? Dá uma improvisada na hora. Entendi. Nem sempre dá certo. Mas imagina que lá eles estão no espaço deles, na casa deles, sim. Eles têm os pontos certinho. Hoje aqui não era o espaço dele, o piso desliza. Sim, lá, hoje eu tava percebendo quando eles dancearam na mesa, no tango, lá no jornal, na TV, o pé, a abertura da Stephanie quase bateu na luz em cima. Sim, aqui mas também. Rapaz, deles, né? Que é isso? Então, assim, às vezes acontece, mas isso é só alegria. É só a gente que vai assistir. Câmeras, né? A gente que já assistiu um monte de com câmera, é verdade. Vai sempre pra mesma direção, então ele tem jogo de câmeras lá, por exemplo, pra gente. Diferente. E vocês já acostumaram, vocês estarem dançando e o cara tá metendo um pedaço de picanha, comendo sobremesa? Cara, porque quando eu começo o show, eu paro de comer, porque eu gosto de comer. Mas tem gente que não tá nem aí pra paçoca, o cara vai lá e mete sobremesa e carne e tal. Não, vocês nem preparam, isso, nem se toca. Tem tanta luz que a gente nem vê muito. Boa. Pessoal lá, então. Legal. Mas é que daí atrapalha muitas vezes outra pessoa que tá atrás, o cara fica se desviando para poder olhar, né? Daí por isso o cara... que a gente já manda chegar sempre um pouquinho antes do jantar, antes do show, para você jantar com calma, enxergar todas aquelas delícias que tem lá, para a hora do show você aproveitar o show, porque é maravilhoso, eu garanto. E ó, Márcio, isso que aconteceu aqui hoje é muito difícil eles tirarem. Verdade. São grandes eventos que eles levam, grandes festivais de turismo que eles vão, traz um pouquinho dessa equipe. Hoje eu fiquei muito emocionado na TV, deles irem até a minha casa, que geralmente eu que estou na casa deles, que é a Churrascaria Rafael, poder trazer eles na minha casa aqui, que é o Jornal do Oeste também, isso é para poucos, e eu mais uma vez agradeço todos, eu sei que são mais de 50 e poucos bailarinos, agradeço vocês também, que eu sei que vocês tinham seus afazeres, não puderam estar aqui com a gente, obrigado mesmo. Obrigado a você, Maurinho. O Mauro, o Parangolé falou muito bem hoje de manhã, eu vi isso também. O Mauro, quem não conhece muito o Mauro, às vezes não percebe o coração gigante que ele tem. Não, o coração você tem, né? Eu não sei se tem, né, também. Mas é... Ariano, eu não sei. Ah, seguinte, se vocês quiserem fazer...
mapa astral conversa com a Aline, a futuróloga. Que ela é brinca, ela fez o mapa astral todo mundo aqui na redação. É impressionante. Não, ela só não tem mais, gente. Não tem mais qualidade. É. Não, nesse preço da consulta, que é 0800, estamos. Pode contar com a sete aqui. Ô, Wilson, quem ficou interessado tem o site da Rafaim, dá pra fazer reserva por lá. Você tal. Pode fazer a compra. Não vai conseguir fazer a compra porque vai ter um desconto. Então no site você consegue comprar para pessoas normal, mas pode entrar em contato com a gente, nosso telefone 3523-1177. Lembrando, ou, 45. É, o 45, gente, né? É o mesmo código que o nosso aqui, né? Uma região. Às vezes pega Palotina, Maripá, Assis, que é 44. 45. Que é Foz do Iguaçu, 35, né? 45-3523-1177 ou pelo WhatsApp da reserva, diretamente da Rafael Chastria Show, que é o 459-8802-0074. E tem pessoal, o Insta também, que tem os vídeos, tem fotos, tem lindo lá, arroba Rafael Churrascaria Show, e tem a Churrascaria Show 01 também, né? São dois que tem lá, podem lá também. Olha, viu, lá. E quinta-feira eu tô lá, hein, gente? Quinta-feira na festa de aniversário eu vou estar lá junto, fazendo os bastidores e só alegria. E na sequência a gente vai pra Fatal, né? São uma festa de 105 anos. Da bela Foz do Iguaçu, vamos estar lá. Aliás, belíssima Foz do Iguaçu. Já pensaram em dar um título de cidadão para esse filho? Você tem o título de cidadão lá de Foz, ouviu? Você tem, não, né? Não temos. Não tem ainda? Olha só. Aí, vereadores de Foz do Iguaçu, prefeito. Por, o homem que já recebeu. Você, quantos prêmios já recebeu, Wilson, graças a esse trabalho? Agora, é sério, na 100? Na verdade, nos últimos 4 anos, fui eleito 4 vezes profissional do ano do Paraná. Entretenimento e lazer. Olha aí. E de onde você é? Natural não? Capanema, sou de Capanema, cara. Capanema. Até os 14 anos, tava na enxada lá, graças a Deus. Muito com bem. Com muito orgulho. Legal. Ó, pessoal de Foz do Iguaçu, vereadores, prefeitos, hashtag fica a dica, né? Título de cidadão para esse homem aqui que merece. Não, esse então, aqui. Você falou de. Numa noite só ele recebeu 105 países. 138 nacionalidades. 138. Aí, 138. Numa noite. Noite só. E aí, para apresentar o show? Falei. Português, espanhol, inglês, acabou, né? Quantos idiomas você fala fluentemente, viu? É difícil você conseguir interpretar na hora do show. Eu falo 5 idiomas fluentes, mas na hora do show, cada país você fala uma frase, você fala, e parece que vem de dom. Você perguntou para você, não sabe? Você está apresentando, depois você volta e fala. Não é incrível que ontem deu um escorregão, quase caí no pau. Aí eu falei, pô, que dia eu saio rolando. Falei, agora todo dia eu vou falar isso, que ficou legal na abertura do show. Da mesa vocês não caíram. Já. Tá escorregado, mas cair ainda não. Cair não. Ainda bem, né? Ainda bem. Ó, gente, é o seguinte, então, nós vamos ficando por aqui. Agradecer demais. Mas é o seguinte, o convidado aqui, nós temos uma tradição. Convidado sempre pede a música que encerra o programa. Não, é o Fantástico, não precisa fazer 3 gols. Desculpa te cortar, mas a Larissa entrou agora, que você deu um recado. Ah, é, ó. Esposa. Esposa, Larissa, é o seguinte, ó. Pisão no pé na dança é normal, segundo quem entende do riscado aqui com seus profissionais, tá? Então, já sabe. Como, não vai dançar. Como no dia 14 eu vou estar em Toledo, e vou estar lá na Emporas, Toledo, que tem o grupo Revelação, lá, o grupo Agode. Joyce, qual a música do Revelação para pedir a música? Ai, gente, eu não conheço essa música. Conhece a música? Ai, gente do Revelação. Qualquer música do Revelação. Vai aí, Jéssica, procura uma aí. A astróloga vai revelar qual a música que eles vão escolher. Então, dia 14, na Emporas Santa Maria, tem grupo Revelação, o show vai começar por volta da 1h da manhã. E você? É que eles têm que fazer o show em Foz. E depois eu venho pra cá, né? Se alguém quiser vir junto, a gente traz junto. Boa. Deixa acontecer naturalmente. Essa eu gosto. Muito bem, ao som de Revelação, então, agradecer de novo o pessoal da Rafaim Churrascaria Show. Parabéns pelo espetáculo, por essa simpatia que vocês são. Wilson, brigadão. Foi um prazer. Maurinho, falou, Baixa Renda. Um abraço, até amanhã, que a gente volta aqui com o programa nosso pelas redes sociais do Jornal do Oeste. Não esqueça de ativar as suas notificações, fique sempre ligado. Olha lá, tem Sabinho, o pagodinho. Eu quero ver a Dirce, a nossa coreógrafa, dançando um pagode com a roupa do Uruguai. Vai lá, Wilson.
Muito bem.